Márcio Jorge da Rocha Delfim. Trabalho na Academia Velox, 20 na Lagoa. Onde a gente mora, um conjunto habitacional. Todas as pessoas que hoje moram lá foi porque perdeu a casa por enchente, corria risco de desabamento a casa. A gente foi removido por 99 hoje, Campo Grande. Você chega nesse lugar, 320 apartamentos. Que cenário você encontrou dessa criançada lá? Como é que foi? E estressa muito, meio que jogada na rua, né? Sem opção do que fazer, não tinha opção, não tinha esporte. Belo, sempre brinquei com as crianças, sempre gostei de criança. E daí foi quando eu tive a ideia de fazer um projetozinho de futebol para os moleques. Aí fui, peguei a bola, fui pro campo, falei, vambora. Vou marcar um time contra. Aí foi quando começou o projeto. Começamos na época com 30 crianças, assim, de cara. Hoje em dia eu não estou conseguindo mais deixar as crianças entrar, infelizmente, porque não tem estrutura para poder estar. Eu tenho 80 crianças, não tem como ter mais crianças hoje. Primeira semana de aula, como é que descreve pra gente como é que foi? Ficaram loucas as crianças. A gente ganhava tudo lá. Quando a gente começou, ganhava um montão de troféu, um montão de medalha. Aonde ia, a gente ganhava. O Márcio é treinador, é preparador físico, O que que o Márcio é? Ah, o Márcio é tudo. Presidente, preparador físico, treinador, tudo. Tudo, o Márcio é tudo no clube hoje. Quanto que as famílias pagam ou quanto que os alunos pagam para frequentar o projeto? É 0,0, não paga nada. As crianças não têm condições de pagar. Elas não têm condições de pagar. Porque muitas vezes a gente, né? Eu peço, às vezes, ajuda as pessoas para estar ajudando as famílias, né? Porque algumas famílias podem dar cesta básica. Eles pedem ajuda para, até hoje, para café da manhã, primeira parte da manhã, que tem crianças que só vai por causa do que tem café, porque da manhã, porque não tem refeição em casa, né? Aí por isso que tem criança que só vai, não vai treinar não, não, só vim para tomar café. É exatamente, mais ou menos, essa história é essa. A gente percebe que quando você fala desse tipo de situação, você fica muito tocado. Por quê? Explica para a gente por que que isso te toca tanto. É porque, assim, a gente consegue fazer um pouco da diferença, queria fazer mais, mas a gente não consegue, né? A gente tem um limite. Eu acho que muitas vezes chego no meu limite, que queria fazer mais pelas crianças. Não tem como fazer mais. Pegar, levar para peneira. As crianças sonham, né, cara? Todos eles sonham ser jogador. Mas o grande objetivo é ele estar estudando, de estar cobrando. Pô, fico feliz quando as mães me chamam no privado e falam, pô, meu filho melhorou muito na escola, porque antes eu não estudou, ah, faltou aula, não vai treinar hoje não, vai ficar só catando cone aqui, fica de fora. Não vai treinar não, porque não fui para a escola, entendeu? Aí eles começaram a não frequentar mais a escola. As crianças não iam muito para a escola. Uma vez que a gente foi jogar, o moleque meio que desmaiou. Eu falei, pô, tu não tomou café em casa não? Ele não, não comi nada, não tinha nada. Eu falei, caramba, que merda. Aí foi quando eu comecei a arrumar café da manhã para eles, entendeu? Eu entendi que tinha que ter alimentação. Que às vezes o moleque saía sem comer mesmo de casa, nada. E teve um tempo que você só estava na preparação física. Explica o porquê que você só estava dando preparação física naquele momento. Ah, nas primeiras semanas aconteceu, só tinha uma bola. A bola estourou. Né? Campo ruim, que era as pregas, a bola estourou. Eu falei, caramba. Tipo assim, meio que ia, pensei até em parar o projeto, porque falei, pô, eu vou comprar uma bola agora. Vou tirar dinheiro, vou comprar bola, não tinha. Aí os moleques foram lá em casa, né? Que eles batem lá em casa pra poder treinar. Vai poder treino hoje não? Eu peguei os pôneis, falei, caraca, falei. Ah, só físico, vocês estão muito lentos. Vamos pegar mais no físico. Mas não foi porque eu queria dar físico, não. Foi porque não tinha bola. Eu falei, não tinha bola. Eu falei, dá um jeito, vamos treinar. Não, vai ter bola não, só para ver. Mas eu não falei para eles o porquê eu não dei treino naquele dia. Eu não botei a bola para rolar, porque não tinha. Até que do nada, sempre aparece anjo. Consegui arrumar a bola. Eu falei, pô. Consegui arrumar uma na época. Eu falei, pô, cara, que sorte. Entendeu? E tem uma história muito bacana de uma peneira no Vasco, que eram, parece que, 300 meninos.
Você levou 10. Me fala desses números dessa peneira. Vamos, depois a gente fala o que, que aconteceu. Me fala dessa peneira. Essa peneira foi na Vila Kennedy. Né? A primeira vez que eu fui levar o moleque, tava em guerra. Aí eu tive que voltar com o moleque. Tava desperto, tive que voltar com o moleque. Aí na segunda remessa a gente conseguiu ir. Conseguimos botar o moleque fazer a peneira. Tinha mais de 300 moleques lá na peneira. Eu levei 10. Desses 10, ficou 3 moleques. Meu. 3 moleques. Aí, para chegar no VAR, tinha que fazer exame primeiro, né? Fazer exame de coração. E aonde arrumar clínica para fazer exame? Aí tem que pedir ajuda de novo. Consegui ajuda. Consegui que os moleques fazer os exames, tudo. Cardiologista, conseguiu. Aí, dinheiro da passagem. Consegui arrumar uma quantia para dar para a mãe do moleque. Aí eu falei assim, terminar, me avisa. Só que terminou, eu falei, cheguei do trabalho, falei, mas tá fazendo o que aqui? Não estava no treino nessa hora, no Vasco? Ele, pô, minha mãe tinha dinheiro, cara. Minha mãe comprou pão com o dinheiro que deu. Eu falei, caralho, que merda. Aí o moleque perdeu a oportunidade dele, de sonho, entendeu? Que era para estar lá, que tinha muito potencial, até hoje tem. Só como tem 15 anos, já não treina mais comigo. E para você, que pega esses meninos, né? E até para a gente é muito comovente ouvir, e duro, né? Porque imagina, o menino provou da experiência, ele se provou bom. Ele provou da experiência de estar num lugar pelo qual ele sonhou a vida inteira. E ele não pode ir porque não tem passagem. Para você, saber que ele perdeu essa oportunidade, como é que é isso? Eu fico mais assim comigo mesmo, é que eu não tive condições de estar ajudando ele, né? Naquela época não tive condições, não conhecia tanta gente para me poder... Porque é assim, se eu conheço, eu vou, peço ajuda, pô, me ajuda aí para me ajudar um moleque aí, para me ajudar uma pessoa aí. Aí eu tenho... Não adianta, porque o mundo é esse, né? Eu tenho que pedir. Aí fiquei triste pra caramba com o moleque não ter conseguido, que era pra estar lá até hoje, entendeu? Não teve oportunidade. Você tem dois filhos, um que tem 13 anos. Isso. E um que tem 7? Isso. O de 13 tá jogando lá e o de 7 também? O de 7 não gosta de futebol. Não gosta de futebol. Casa de ferreiro e espeta de pau, não gosta? Não gosta. O de 7 não curte futebol, agora o de 13 anos tá lá comigo até hoje. É bom de bola? É bom, mas eu não dou moral pra ele, não. Não dou moral nenhum. Pega pesado? Pega pesado, é que o mais tem que cobrar disciplina, tudo. Tem que ser exemplo pros outros. Entendeu? Não dou faixa de capitão. Não pode ser faixa, não. Faixa de fulano de tal. Nunca foi capitão do time. E você falou o seguinte, que pela primeira vez, hoje, acho que é hoje, que é dia 15... Isso. Hoje, pela primeira vez, um menino do projeto vai fazer um jogo num time profissional. É hoje? Conta essa história. Vai. Tá jogando hoje. Hoje tá jogando no sub-20 do Pérolas. Começou comigo lá no projeto. Fez o primeiro gol lá, agora tá jogando por empate nesse tal jogo. Moça Bonita, no Bangu, tá no estádio. É o primeiro que se tornou profissional? Não tá profissional ainda não, mas vai virar, se Deus quiser. Tá no sub-20. E para você, como que é essa realização desse menino que está quase ali, está quase um profissional da bola? Para mim é gratificante porque até hoje ele me agradece, né, pela oportunidade, fala comigo, me liga o tempo todo, pergunta como é que tá, fala que tá bem. Pô, fez o gol, me ligou na hora, pô, fiz o gol, aí me ligou, mandou vídeo que fez o gol. Muito gratificante. Eu torço pra ele pra caramba também. Nunca dei moral também. Sempre foi o melhor do time, mas nunca dei moral. Eu nunca dou moral pros melhores, entendeu? Os melhores, se der moral, eles se acham muito. É o Eduardo? Eduardo. Quantos anos ele tem? 18? 18. 18 anos. Alguma vez você perdeu algum aluno pro tráfico? No ano passado eu fiquei sabendo que um ex-aluno meu perdi ele. Ano passado. Na Cidade de Deus. O que aconteceu?
a operação que teve na Cidade de Deus, ele estava lá, né? Porque sempre cobrei, quando os moleques começaram a fazer 13 anos, né? Te enviava tudo, os começou a fumar cigarrinho, eu falava, não vai jogar não, fumando cigarro. Esse moleque me respeitava bastante, muito bom moleque. Me via de longe e jogava cigarro fora. Eu já tinha visto que ele tinha fumado, mas ele jogava fora porque me respeitava. Ele queria estar no time. Eu falava, Vitor, não. Entendeu? Às vezes descia a madrugada, ele estava fumando cigarro e jogava fora. Entendeu? Muito mais. Felizmente foi embora. O que que aconteceu com ele? Morreu. Com quantos anos? Menos de 18. 17 anos. Mano. E é recente isso? É recente. Tento conversar muito com eles diretamente, com todas as crianças diretamente. Até eu estou no futebol, esses moleques já há 8 anos, fazer 8 anos, e no futebol já há muito tempo. Mas eu fico, até hoje, né, semana passada, fizemos um jogo de entrega contra o Fluminense, quando o moleque, a gente estava perdendo de 4-0, né, na categoria sub-7, o moleque fez um gol, aí... Quando aquele moleque fez o gol, até hoje eu falei, cara, que golaço. Ele se abraçando, ele já estava perdendo o jogo, se abraçando, assim, mano, velho me abraçar. E ela falou, tá perdendo, mas não, mano, muita alegria. Os moleques eram muito alegres por ter, nunca fizeram o jogo, oportunidade. A alegria dos moleques era uma coisa louca. Eu falei, caramba, até hoje eu choro, assim, quando eu falo assim, moleque, eu falei, que isso, cara, não é possível. Então, para você, isso faz um bem. Ou bem contigo mesmo, entendeu? Ou bem contigo, fala, pô, tô fazendo meu papel, tentando. Já pensou em desistir? Já pensei, falei, pô, chego do trabalho cansado, levanto 3 horas da manhã, aí chego, o treino é 5h30, né? Eu chego no trabalho, do trabalho já às vezes direto, nem troco de roupa, já pego os material já descendo, já correndo para poder ir pro campo. Falei, cara, cansado hoje, bora, bora, bora. E vai embora os moleques. Mas quando chega no campo, que você começa, a energia volta, renova. Vê se tu sai do ônibus cansado, em pé, perna tremendo, fala, pô, hoje eu queria que me desse da treino, não, mas os moleques falaram, vão em casa me chamar, vão buscar em casa, se eu for. Entendeu? Uma pergunta meio básica, já quase encerrando, mas eu queria entender uma pergunta básica, até meio estúpida, mas é por quê? Fazer isso por quê? O que que te motiva? O que que não te faz desistir? O que que te faz brilhar os olhos pelo projeto diferenciado de bola? Uma das coisas que me motiva muito, cara, quando eu passo na rua onde eu moro e as pessoas reconhecem, me dá, pô, você é o máximo, parabéns do trabalho. Eu falo, caramba, você fez aí, cara, o que você faz aí, ninguém faz. Cara, por que você faz isso? Me pergunta, você faz, por que você? Porque eu gosto, sinto prazer em fazer aquilo, entendeu? Isso, muito bom fazer isso. Cara, fazer o bem, cara, a gente não tem preço. Não tem preço fazer o bem. Você se sente bem contigo mesmo. Por mais que tenha dificuldade, mas qual o preço que tem fazer o bem? Qual o mal? Às vezes a escuridão tá ali, mas você não vai, você vai brilhar, você vai fazer estrela. E as crianças te ajudam com isso. Entendeu? Não tem o porquê parar, o porquê desistir. O campo, a gente leva no escuro, campo sem luz. Acabou a luz, 6 horas. Começava das 6 horas, escuro. O cara estava bola, o moleque estava bom, o goleiro frangava pra caramba, mas. O goleiro frangava pra caramba, no escuro, o tempo todo, no escuro. Caramba, ninguém ia consertar o refletor. Aí pedi ajuda, mais um amigo, pô, Márcio, lembrei até Márcio, não, Vitória, pô, dá uma ajuda aí nessa luz aí, faz um pedido aí. Aí, pô, fez o pedido, consegui uma luz, pronto, foi, graças a Deus. Mas foi 1 ano, luz do escuro, leva do escuro, só a bola, só a bola. Duas últimas perguntas. Onde você quer chegar com isso? O objetivo maior é qual? Né? Tornar cidadãos. O maior objetivo é esse, é tornar cidadãos. Saber que lá na frente vai ter moleques igual Eduardo, que vão conseguir, outros que não vão conseguir,
Mas vai me, mais tarde vai reconhecer e falar, pô, o Márcio me ajudou, eu sou que super o Márcio. O objetivo é estudar, tem moleque que não sabe jogar bola, mas tá ali, entendeu? Vai estar tá ali, vai estar tá ali com nós ali, entendeu? Esse é o objetivo maior. E a última pergunta, se você pudesse escrever uma carta pro Papai Noel, o que, que você pediria para ele? Pô, hoje, eu pediria pro Papai Noel hoje... Caramba, pergunta difícil. Que eu sou tão agradecido já por Deus me dar essa oportunidade, né, de poder estar ajudando as crianças, é, pessoas, ter pessoas boas do meu lado que me ajudam. Tem muito a pedir, nossa, tem que só agradecer. É, tem sempre dificuldade, porque todo Natal, é, muitas crianças lá onde eu moro não têm o que vestir. Não tem roupa que vestir. Aí, mais uma vez, vai eu mudar as pessoas de novo. Mas, assim, pessoas que respondem, pessoas às vezes não respondem, mas o importante é que eu tentei, né? É, ano passado, faltava 11 crianças para me comprar roupa. Para me comprar, não, para a gente vestir para a nossa festa de encerramento. Eu falei, cara, o que, que eu vou fazer? Como é que eu, o que eu vou fazer? Fiquei pensando. Aí eu liguei, né, uma amiga. Amiga, Márcio, tirei fulano de tal. Falei, obrigado. Aí liguei para outra amiga, consegui mais uma. Aí minha sobrinha pegou mais uma. Falei, cara, falta agora pouco. Aí daqui a pouco apareceu uma pessoa. Falta quantos? Acabou. Eu falei, cara. Mas enquanto tu não consegue, a dor de cabeça é imensa. Falei, meu Deus do céu, como é que a gente vai fazer isso? Como é que vai presentear uma, como é que vai deixar de presentear uma criança numa festa? E aí chega no Natal, resumindo, as crianças tudo com a roupa, porque a mãe e o pai não tinha condições de comprar roupa, não tem condições. Muitos não têm, outros têm, mas a maioria não tem condições de comprar um sapato, comprar um investimento para as crianças. E eu saber que eu consegui fazer isso, nós, através de ajuda, eu consegui vestir a criança, consegui dar um alimento para um alimento para a criança, que eu sempre procuro dar alimento, cesta básica para as famílias. Muita família que até hoje precisa de cesta básica. Até hoje ajudo com cesta básica. Né? Mas quando ajudo, não bato foto, não faço nada, porque é uma coisa minha e não tem que expor ninguém, porque você está ajudando a pessoa. Né? Então, até hoje, às vezes... Falta para mim, mas eu não deixo faltar para os outros. É uma coisa minha, não sei porquê. Outro dia eu estava pensando, eu sou meio doido. Mas o mais importante é ver as pessoas bem, né? E, porque Deus sabe que Deus, da onde vai vir, eu não sei. Vai te ajudar. Me conta um pouquinho da história da sua família, quantos irmãos, sua mãe. Conta um pouquinho para a gente. É, somos 10, né? 10 irmãos, né? O que acontece? Meu pai e minha mãe trabalhavam no Hospital Santa Casa de Misericórdia. Né? A gente, muitas vezes, conseguia almoçar. Mas, na parte da janta, a gente ficava esperando a minha mãe chegar no hospital. Porque, né? Ela trazia pra gente macarrão com carne moída. Né? E a gente ficava esperando de nós, porque assim, era comida que sobrava, né? O que ia jogar fora, ela conseguia recolher aquela comida. Pra gente trazer pra gente. Bom, quando a gente olhava lá bem de longe. Ah, chegou uma fome danada, meu Deus do céu. Quando nós chegávamos, era um desespero total poder comer. Macarrão carne moída. Aquele macarrão, aquela carne moída branca pra caramba. E era aquilo, insustentável, tava uma delícia. E era o que sustentava a gente, porque por isso que, né, arroz. E feijão, o que tem, eu agradeço todo dia a Deus por isso. Todo santo dia. Tem que agradecer o tempo todo. Quando você... Por isso que eu faço muito pelas crianças. Teve algumas semanas, né? Uma mãe colocou no grupo do... aqui, pedindo uma cesta básica. No momento eu não tinha para dar aquela cesta básica, né? Aí, fui lá, deu treino, tranquilo. Aí a outra mãe me chamou
Ô, Márcio, vem cá, você está sabendo a situação que fulano está passando? Eu falei, o que aconteceu? Era com uma criança de colo, né? E um outro jogador que joga comigo, o filho dela. Eu falei, Márcio, o que aconteceu? Ô, Márcio, essa criança está bebendo água 3 dias. Eu falei, está bebendo água 3 dias por quê? Márcio, o moleque está bebendo água 3 dias. O moleque não tem leite. Uma criança de 1 ano, bebendo água 3 dias. Eu falei, o quê? Aquilo meio que me perturbou a minha mente. Falei, não consegui dormir. Falei, cara, o que eu vou fazer, meu Deus? O que eu vou fazer? O pior é quando você não tem no momento para você resgatar. Aí teve um outro tamanho que conseguiu ajudar, conseguiu pegar um litro de leite. Aí eu falei, caramba. Fui lá, peguei o que tinha que pegar, consegui, volta a incomodar as pessoas de novo, né? Aí eu consegui levar a cesta básica para ela. E quando eu levo a cesta básica, o menino de 9 anos, ah, mas vamos ter o que eu comer hoje. Vamos ter o que eu comer hoje, obrigado. Pô, como é que você dorme sabendo que uma criança não toma leite há 3 dias? Aí essa mãe eu achei estranho, porque ela botou um não sei o que para vender, não sei o que para vender no grupo anunciando, mas eu não sabia por quê. É porque ela botou, eu dou isso aqui ou troco por alimento. Né? Uma prancha, eu dou ou troco por alimento. Mas eu falei, cara, tem que dar um jeito. Tem que dar um jeito. A gente sempre dá um jeito. É o que eu tô falando. Deus vai lá e vê alguém novamente. Pra te ajudar. Você imagina? No Maracanã, um gol de um aluno seu? Pô, tá louco. Não dá não. Mas vai acontecer. Não tenho dúvida disso não. Isso vai acontecer. Pode ser com a camisa do Flamengo ou preferencialmente? Preferência do Vasco, se fosse com o Flamengo também, beleza. E a torcida do moleque. A torcida do moleque.